Olá pessoal, Márcio Oliver para mais um unboxing para vocês aqui. Dessa vez vou mostrar um isqueiro que eu comprei no AliExpress e até que não demorou tanto. Vamos abrir para nós ver como é que veio, se veio tudo certinho, se veio na cor que... Na verdade esse isqueiro aqui não é para mim, eu comprei para minha irmã e ela escolheu essa cor aqui. Pelo jeito veio na cor que ela escolheu realmente. Olha só que linda a cor. Ele tem tipo um verde nas lateral e é meio azul, meio roxo assim. Bem diferente. Eu nem vou, não vai, com certeza não vai acender porque eles não mandam com combustível, né? Mas olha aí, já saiu uma fumacinha. Mas veio tudo certinho pelo jeito, ó. Legal. Gostei da cor. A marca dele, do fabricante. Bem bonito mesmo. Não achei que fosse tão bonito assim a cor dele. Tem uns cisquinhos, ó. Vocês podem ver o pavio dele ali, ó. Veio tudo corretinho. É isso aí. Beleza, pessoal? Valeu!